Saudações, amados irmãos, conheçam o projeto Cidade Luz Brasil, localizado na Chapada dos Veadeiros, próximo a Alto Paraíso de Goiás. A fazenda fica em um vale cheio de cristais, onde estamos construindo um projeto humanitário com moradias, centro educacional, centro médico e quântico para sua evolução física e espiritual. Para reunir recursos para as obras, estamos oferecendo alguns terrenos, de 250 até 2 mil metros quadrados junto ao projeto. Você gostaria de ter um local com ótima altitude e cheio de cristais em meio à natureza? Se sim, mande mensagem neste WhatsApp que está na tela e obtenha todas as informações. A paradisíaca Chapada dos Veadeiros fica próximo a Brasília e é um patrimônio mundial pela Unesco, e além de ser um local protegido e preservado, tem centenas de cachoeiras e pontos turísticos. Se você recebeu o chamado interior e quer viver no paraíso, o lugar é aqui. Como vai ficar a situação do mundo? O mundo atual, o planeta Terra, está vivendo uma grande transformação, como todos já sabem. Está passando do mundo de provas e expiações para o mundo de regeneração. Nada há de sensacional ou de extraordinário nisso. Trata-se apenas da passagem para outra etapa de desenvolvimento, tal como um jovem muda da segunda série para a terceira série. Aqui na Terra, os espíritos estão ainda no jardim de infância da evolução. Sim, estamos nos níveis menos elevados, somos ainda muito primitivos e muito ligados aos prazeres da matéria. Nosso envoltório material é por demais grosseiro e pesado. Por isso temos tanta dificuldade de entrever o espiritual. Somos como crianças espirituais, ainda muito imaturos, mas a maioria acredita que o sabe tudo, que tem o poder de tudo, que pode desvendar os maiores segredos do universo. Por ilusão. Vamos passar do jardim de infância para uma espécie de classe de alfabetização, onde vamos começar a ter acesso aos mais básicos princípios universais. Nessa série vamos começar a aprender o ABC. Alguns espíritos encarnados atualmente já aprenderam o ABC e, por isso, já podem ensiná-lo a outros. Se há alguém que já aprendeu a ABCD, também já pode ensinar, e assim por diante. O importante não é ter alguém para ensinar, mas alguém que queira verdadeiramente aprender. É fato que o ser humano atual não quer se levar e aprender o ABC cósmico. Ainda estamos excessivamente apegados ao velho mundo, ao sistema humano atual, que vai sofrer uma intensa modificação, justamente para fazer tremer as bases de nossas convicções mentais, e nos obrigar a ir além do sistema, e além de nós mesmos. Os espíritos amigos e também outras fontes afirmam que os extraterrestres vão se apresentar a nós. Quando isso ocorrerá, eles não podem nos revelar. Mas todos precisam estar preparados para esse contato. Ninguém precisa ter medo, esses seres são extremamente positivos, virão para cá como professores benevolentes que podem nos ensinar. No entanto, eles não virão para nos salvar, não podem fazer por nós o que nos cabe em nossa evolução. Eles não podem, por exemplo, nos libertar do egoísmo que gera o sofrimento, mas podem nos mostrar como proceder para se realizar essa libertação. Todos devem ter em mente que eles não virão como salvadores, mas como professores. Mesmo vindo como professores, eles só podem revelar aquilo que é permitido dentro do grau de elevação do nosso espírito. Não se revela conteúdos complexos para um jovenzinho no jardim de infância. Dizem que o planeta vai passar por uma reconfiguração em sua geografia. Há teorias que dizem que alguns continentes, ou parte deles, vão afundar ou deixar de existir. Mas outros vão emergir do mar e se tornar a moradia dos espíritos nesse novo mundo. Haverá um desencarne em massa, com muitas pessoas passando pela transição pelos mais diferentes motivos, e esse processo já se iniciou. Mais uma vez, ninguém deve ter medo, pois como todos já sabem, a morte é só uma passagem para uma outra forma de vida. Esse desencarne em massa é necessário para que a humanidade possa se renovar e abandonar os velhos padrões de crenças e modo de vida. O sistema atual vai colapsar e virá um novo amanhecer do nosso mundo. As religiões, todas elas, vão acabar, pois os indivíduos desse novo mundo já saberão o que fazer para se elevarem, não sendo mais necessário que existam igrejas ou templos com regras rígidas, sacerdócio, dogmas,
rituais, etc., para nos ajudar nesse contato. As igrejas perderão seu poder político e econômico. E as pessoas vão acordar para a realidade de que Deus está acessível a qualquer um e qualquer momento. Como disse Jesus, o sol brilha para todos. Ninguém precisa ficar se preocupando com todas estas turbulências que estamos assistindo, pois Deus e os espíritos mais elevados estão no leme desta embarcação chamada Terra Humanidade. Mesmo que aparentemente tudo pareça caótico e desgovernado, tudo está perfeitamente ordenado, e nada ocorrerá por acaso. Tudo segue o plano que foi estabelecido para o homem da superfície da Terra. Este plano visa apenas a evolução. E para que essa evolução ocorra, as provas são necessárias. Estamos agora no momento da prova final, onde temos que mostrar tudo o que aprendemos ao longo dos milênios reencarnando aqui neste mundo. Aquele que se perder nas ilusões e nas futilidades do mundo humano, terá de recomeçar sua evolução em outro orbe. Haverá uma migração dos espíritos que não acompanharam a evolução do mundo para este globo. A psicoesfera desse novo orbe é pesada e primitiva. Serão deslocados a esse novo mundo os espíritos que, analogamente aos estudos humanos, repetiram de ano. Alguns perguntam se a situação vai piorar. Sim, de fato a situação da humanidade vai ficar cada vez mais difícil. Mas tudo isso não é por acaso, não é uma punição divina pelos nossos pecados, mas apenas a aplicação da lei de causa e efeito. Por outro lado, a conjuntura do mundo humano vai piorar para que depois possa melhorar. Tudo que melhora precisa antes piorar para somente depois melhorar. Essa é uma lei da evolução espiritual. A evolução não ocorre de forma contínua e uniforme. Ela se dá por ciclos, com altos e baixos, até que vamos nos libertando desses ciclos e vivendo mais em sintonia com o infinito. Sem uma piora, o ser humano não sente necessidade de se aperfeiçoar e se melhorar. Sem a dor que lateja, o ser humano não sente que precisa buscar a felicidade em outro nível. É preciso que as perdas o obriguem a rever seu egoísmo. Aqui existe apenas a lei de causa e efeito. Não se preocupem, tudo está seguindo de acordo com o plano maior. Não poderia ser diferente, pois Deus é perfeito e nada pode escapar dos seus planos, que são igualmente perfeitos. O ser humano não pode destruir nada que é de Deus, mas ele pode se prejudicar na medida em que destrói a natureza, posto que o homem e a natureza são parte de uma mesma teia da vida. Nas palavras do cacique Seattle, o que acontece com a teia da vida acontece com todos que fazem parte dessa teia. O que o ser humano faz à Terra está fazendo a si próprio. Uma nova era vai surgir, e precisamos estar desapegados de tudo para abrirmos os portais dessa era de luz, que finalmente começa a anunciar sua chegada. O período de escuridão que estamos vivendo precede um novo amanhecer. É hora de acordar desse sonho de ilusão. Fonte: Hugo Lapa. Paz e bem a todos. Se gostou do vídeo, deixe seu like e compartilhe. Muitas bênçãos e a vitória da luz. Thank you.